Bom dia, boa tarde, boa noite. Me chamo Cândido e este é o nosso canal. Antes de começar o vídeo, já deixe seu like, inscreva-se no canal e ative as notificações. E o vídeo de hoje é 10 benefícios do alho. Então, vamos parar de enrolação e vamos ao vídeo. Nome popular: alho comum, alho hortense ou alho manso. Nome científico: Allium sativum. Família: Liliaceae. O alho é um dos ingredientes mais populares do mundo e foi visto por muitos séculos como um alimento medicinal, por ser de fácil acesso e preço popular. É muito fácil introduzir o alimento na dieta. Tem mais de 100 compostos ativos, vitaminas e sais minerais. O alho tem vários benefícios para a saúde e para a boa forma, como a prevenção de resfriados e o aumento do metabolismo. Alicina. Alicina é um princípio ativo presente no alho e é responsável pelos seus benefícios medicinais, produzindo também seu forte aroma. O alho evita gripes e resfriados. Tomar o chá de alho também é um excelente tratamento natural contra a gripe. Amassar os dentes de alho e adicionar numa panela juntamente com a água e deixar ferver por cerca de 5 minutos. Depois acrescentar meio limão espremido e o mel e tomar a seguir, ainda morno. Evita tosse e dor de garganta. O alho apresenta propriedades antimicrobianas e anti-inflamatórias devido à presença de alicina na sua composição, sendo também uma boa opção para tratar a garganta irritada e inflamada. O alho é muito nutritivo e contém pouquíssimas calorias. Em cada dente de alho existe 4 calorias, recomendado no tratamento contra o câncer e até a infecção urinária. Uma dieta rica em alho ajuda, devido suas propriedades antimicrobianas. Os compostos ativos do alho podem reduzir a pressão arterial. O alho é fonte de vitamina C e é um ótimo antioxidante. No alho encontramos o magnésio, que auxilia na dilatação dos vasos sanguíneos, reduzindo a pressão arterial e melhorando a circulação do sangue. O alho foi uma das primeiras substâncias que se teve notícia de que melhora o desempenho dos atletas. O alho era tradicionalmente usado em culturas antigas para reduzir a fadiga e aumentar a capacidade de trabalho, sendo usado por atletas olímpicos na Grécia Antiga. Contribui com a saúde da pele. O alho possui antioxidantes, substâncias que protegem as células sadias do organismo contra a ação oxidante dos radicais livres. Os radicais livres são moléculas que empaquetam a pele, podendo causar rugas, flacidez e outros sinais de envelhecimento. Assim, o alho pode contribuir para uma pele mais saudável. O alho tem efeitos benéficos sobre a saúde óssea em mulheres. Estudos realizados com ratos mostram que o consumo de alho pode diminuir a perda óssea e aumentar a taxa de estrogênio em mulheres, principalmente na menopausa. Estudos que é uma fase em que ocorre esse tipo de perda. Sendo assim, para as mulheres, o alho é um alimento cada vez mais importante com o tempo. Estimula o ganho de massa magra. Pesquisas desenvolvidas sugerem que os compostos ativos do alho podem contribuir para o aumento de síntese de proteínas e assim estimular a hipertrofia muscular, contribuindo assim com o aumento da massa magra. Acelera o metabolismo. O alho pode auxiliar no emagrecimento por também ser considerado um alimento termogênico, que ajudam o metabolismo a trabalhar durante o processo digestivo. Controla a glicose do sangue. Estabiliza os níveis de açúcar no sangue. O alho pode ajudar a reduzir os níveis de glicose na corrente sanguínea em jejum e o combate da glicemia, o que pode ser benéfico para o controle do diabetes tipo 2.